So I hope that we can get into this presentation, but I want to tell you a little bit about why I'm here in the first place. Antes de começar a palestra de hoje, eu queria contar para vocês por que eu estou aqui em primeiro lugar. How many of you have ever seen or heard of a thing called movies or television? Quantos aqui já ouviram ou já viram uma coisa chamada filme ou televisão? Is there anyone in this room that has never seen a movie or television in their entire life? Por acaso existe alguém aqui neste lugar que nunca viu um filme, nunca assistiu televisão na sua vida inteira? The reason I am here tonight is because the movies and television industry affects our world. O motivo pelo qual eu estou aqui hoje à noite é porque os filmes, a indústria cinematográfica afeta o nosso mundo. So I hope after these presentations this weekend, então eu espero que após as apresentações desta semana, you will be able to make good choices of what you allow into your mind. Vocês tenham condições de tomar decisões acertadas sobre o que vocês permitem entrar em sua mente. And like Philippians 2 verse 5 says, let this mind of Christ be in you. E assim como diz em Filipenses capítulo 2 versículo 5, tende em vós o mesmo sentimento ou a mesma mente que há na mente de Cristo. How many of you want the mind of Christ? Quantos aqui querem a mente de Cristo? A mentalidade de Cristo? Amen. Amém. So I hope that you learn something from these presentations. Então, eu espero que vocês aprendam algo dessas palestras. But I want to start out saying this. Mas eu queria começar dizendo isto. Not everything you see on television is evil. Nem tudo que você vê na televisão é mal. Just because it's on TV does not make it evil. Pelo simples fato de estar na televisão não quer dizer que isso seja mal. But there are many mainstream Hollywood movies and television shows. Mas há muitos filmes de Hollywood e programas de TV de sucesso that have a lot of subliminal messages in them. Que têm muitas mensagens subliminares neles. As you will see over this weekend. E você vai ver isso durante essa semana. I make television for a living. Para mim, o meu meio de vida é produzir material televisivo. I used to work in Hollywood. Eu costumava trabalhar em Hollywood. But when I came back into the church, mas quando eu voltei para a igreja, I now make Christian productions. Agora eu faço produções cristãs. Almost everything I work on, praticamente tudo que eu trabalho, leads people to Christ. Leva as pessoas a Cristo. So I believe there's a positive use to media. Então eu acredito que há um uso positivo da mídia, sim. But I want to show you something that I saw on a commercial during the Super Bowl. Mas eu queria mostrar para vocês uma coisa que eu vi num comercial durante o Super Bowl. Do you know what the American Super Bowl is? Vocês conhecem o Super Bowl dos Estados Unidos? It's one of the times that Americans watch the most Americans watch television at one time. É um dos momentos onde há mais pessoas nos Estados Unidos assistindo televisão. And this was a commercial that they put on. E esse foi um dos comerciais que foram lançados durante o Super Bowl. Hello Earth. I'm Alec Baldwin, TV star. You know they say TV will rot your brain. That's absurd. TV only softens the brain like a ripe banana. You know the next time someone says TV rots your brain, laugh. Laugh hard. That laughter will force our televised intoxicants deep into your cerebellum, slowly rotting it into a quivering blob of tapioca. Your parents were right, your teachers were right, even that creepy scoutmaster with the tight brown shorts was right. TV is slowly rotting your brain and turning it into a slimy, gooey, mushy blob of pudding, and there's nothing you can do about it. See? I just told you what was happening, and you're still watching TV. Amazing. I'm Eliza Dushku, star of the new show Dollhouse. It's a potent blend of twisty plot lines and insane action that'll keep your eyes glued and your brain rotting, as your high school teacher used to say. Mushy mush. And the best part is there's nothing you can do to stop it. I mean, what are you going to do, turn off your TV and your computer? Now that we're beaming TV shows to your lap-based computing boxes for free, 24/7, they're finally rotting your brains, just like Mom promised they would. So keep watching. The sooner your brains have percolated into bubbly, cheesy goo, the sooner we can slurp them through your ear canals and pass them through our lower intestines. Because we're aliens, and that's what we do. Hulu, an evil plot to destroy the world. Enjoy. So let me recap that real quick. Eu vou recapitular com vocês isso aqui rapidamente. Basically what he came out and said was the TV is destroying your brain. Basicamente o que o comercial está dizendo é que a televisão está destruindo a sua mente. In fact, this is an evil plot to destroy the world. Na verdade o slogan diz é um enredo maligno para destruir o mundo.
And so I thought about that. Então comecei a pensar sobre isso. Is there any scientific proof to that? Será que existe prova, comprovação científica para isso? How many of you have ever heard the saying, "It's just a movie, it doesn't affect me"? Quantos aqui já ouviram o ditado, "Ah, é só um filme, isso não vai me afetar"? It's okay, raise your hand if you think that. Não tem problema, se você pensar assim, pode levantar a mão. So do you think that TV and movies really don't have any effect on you because they're fake? Então você acha mesmo que a televisão e os filmes não têm nenhum efeito sobre vocês porque isso é falso? Acham mesmo? Yes, no? Sim ou não? I went up to Washington State and asked a professor of children's neurology about the effects of television on young children's minds. Eu fui perguntar a um professor de neurologia infantil sobre o efeito da televisão e da mídia sobre o cérebro de crianças. And here's what he had to say about the effect that it has on children under the age of 3 years old. E a gente vai ouvir o que ele diz sobre o efeito que isso tem sobre crianças com menos de 3 anos de idade. I had was that exposing the developing brain to the rapid sequencing of television programs, particularly baby DVDs, which are more rapidly sequenced even than normal television, would precondition the mind to expect high levels of input. And that would lead to shorter attention spans later in life. Reality couldn't, if you will, keep pace with the expectations that had been created by watching too much fast-paced programming later in life. And we found just that, that the more television that babies watched before the age of 3, the more likely they were to have attention problems later in life. Specifically, for each hour that they watched on a typical day before the age of 3, their chances of having attentional problems were increased by about 10%. So to put that another way, a baby who watched 2 hours of TV a day before the age of 3 would be 20% more likely to have attentional problems at age 7 compared to a child who watched none. So here's what he said. O que ele disse foi o seguinte. Children are exposed to rapid sequence changing, so the picture changes really quickly. As crianças estão sendo expostas a mudanças rápidas de quadros no televisão. And the faster that picture changes, e quanto mais rápido esses quadros mudam, the more increase it has for the child to have attention problems when he gets older. Maior é a probabilidade que essa criança tenha problemas, deficiências de atenção à medida que ela cresce. Now here's how this works. Agora é assim que isso funciona. This is actually my son. Esse aqui é o meu filho. And I videoed him just playing. E eu fiquei filmando meu filho simplesmente brincando. How many of you have seen children play? Quantos aqui já viram crianças brincando? They're always tasting things and touching things and moving around. Eles estão o tempo todo provando as coisas, movendo as coisas, mexendo as coisas de um lugar para o outro. Now what happens when you put a child in front of the television? O que acontece quando a gente coloca uma criança em frente à televisão? They just sit there. Ficam sentadas. They don't move around. Não se mexem. They don't touch things and taste things. Não toca nem coloca nada na boca. Here's what's going on inside the brain. É isto que acontece dentro do cérebro. Every child is born with more neurological connections than you have when you're an adult. Todas as crianças nascem com mais conexões neurológicas do que nós como adultos. That's how a child is able to learn 6 different languages super easy. É por isso que uma criança pode aprender 6 idiomas diferentes muito facilmente. You try learning 6 languages. Tentem você aprender 6 idiomas diferentes hoje. It's really difficult. É muito difícil. You see, God designed our minds to be able to do many, many things as a child. Deus projetou nossa mente para poder fazer muitas coisas ainda como criança. Now what happens is you have these axons. O que acontece é que nós temos esses axons that fire the pathways and make those pathways in your brain. Que ativa os nossos caminhos neurais e ativa o nosso cérebro. And over the axon as it's firing, e aqui em cima do axon que está ativado, there is a protective layer over it called myelin. Tem uma camada de proteção que chama myelin. So alguém sabe o nome? When the pathway is made, então quando o caminho é feito, there is a sheath that is put over the axon to protect that connection. É como se houvesse uma proteção, uma cobertura para proteger essa conexão. Now when a child is around the age of 12 or 13 years old, e quando a criança chega à idade de 12 ou 13 anos, an enzyme is released in the brain that dissolves all of the poorly myelinated connections. Uma enzima é liberada pelo cérebro que dissolve todas essas conexões. Have you heard of the saying, "You will lose it if you don't use it"? Já ouviram esse ditado? Se você não usar alguma coisa, vai perder?
So when you take a child and put them in front of the television, então, quando você pega uma criança e coloca ela em frente à televisão, you're robbing them of that time that they need to understand the world around them. Você está roubando dela o tempo que ela tem para compreender o mundo ao seu redor. Here this professor went on a show called TED Talks. Esse professor aqui foi para um programa chamado TED Talks. And he talked about a baby DVD called Baby Einstein. It makes the baby smarter. E ele estava falando sobre um DVD para bebês chamado Baby Einstein, que faz com que os bebês fiquem mais inteligentes, supostamente. Do you have these here? Vocês têm um DVD assim aqui no Brasil? No, they're popular in America. São muito comuns nos Estados Unidos. So here's what he says about the show. E é o que ele vai falar alguma coisa sobre o programa. Which brings us to Baby Einstein. Now, many of you probably have not seen Baby Einstein, but I will show you a random 20-second clip from Baby Einstein Day on the Farm, and here it is. In that 20-second clip, there were 7 scene changes, about 1 every 3 seconds. It's about the most exhausting day on the farm since John Steinbeck's Grapes of Wrath. And of course, it's nothing like being on a real farm, right? Adults watching this find it discombobulating because your mind is trying to make a coherent narrative out of this, and there is no coherent narrative. It jumps all over the place. But babies aren't trying to make a coherent narrative out of it. They're not capable of doing that. It's all of that screen change, all of that stimulation that's keeping them actually engaged in the screen. So we've had for a while what we call the overstimulation hypothesis, which is that prolonged exposure to this rapid image change during this critical window of brain development would precondition the mind to expect high levels of input. So here's what he's saying. Ele está dizendo o seguinte. When a child watches very exciting television that changes all the time. Quando uma criança está assistindo programas de televisão muito animados que mudam constantemente os quadros, as cenas. And none of it really makes sense. E essas mudanças realmente não fazem sentido. Did you see how it kind of jumped around at different scenes? Vocês perceberam que no clipe vai mudando de cena a cada 3, 4 segundos? So what happens in the child's mind? O que acontece na mente de uma criança? Is that you train the child to not be able to pay attention. É que você está educando a criança para que ela não tenha a capacidade de prestar atenção. So when they come to school, então quando a criança entra na escola, and the teacher is not changing colors, e o professor não está mudando de cores o tempo inteiro, it's very boring. É bastante chato. Does that make sense? Está fazendo sentido isso? There's many websites on the internet about the effects of television on children 3 years old and under. Há muitos sites falando sobre o efeito das televisões em crianças até 3 anos de idade. The American Academy of Pediatrics says that children under the age of 2 should never watch television, not even a minute. A Escola Americana de Pediatria diz que crianças com menos de 2 anos nunca deveriam ver televisão. In fact, in France, they banned making television shows aimed at little children. Na França é proibido a produção de programas de televisão para crianças. Because of the effect that it até has 3 on anos de idade, por causa do efeito que tem sobre a mente delas. So now I have a question. Pergunta para vocês então. What about us adults? E quanto a nós adultos? We have developed minds. Temos mentes já desenvolvidas. And maybe they were not affected in that same way. Então talvez nossa mente não seja afetada da mesma forma. So I asked a behavioral scientist named Neil Nedley in California. Então eu fui perguntar a um cientista comportamental na Califórnia, o nome dele é Neil Nedley. What happens in your brain when you sit down and you watch the television which blinks at you? O que acontece com o seu cérebro quando você fica sentado assistindo uma televisão piscando para você? And here's what he has to say. Isso é o que ele vai dizer. The frontal lobe of the brain is the seat of spirituality, morality, and the will. It's actually the analytical portion of our brain, and it's actually the decision maker. And so it's a crucial aspect in regards to our future success and happiness is how well our frontal lobe is functioning. And unfortunately, entertainment television suppresses the frontal lobe of the brain. Actually, in about 90 seconds of viewing it,
the frontal lobe circulation begins to go down, and it actually has an adverse effect. And you know, the interesting thing is people watch entertainment television often due to the fact that they feel a little depressed or anxious, and it kind of calms them. But in reality, it's a very short-term fix, and it's going to complicate things in the long run. So here's what he's saying. Ele está dizendo o seguinte aqui. Your frontal lobe, o seu lobo frontal, is where you make all of your moral decisions. É onde você toma as decisões morais. In fact, this is where you actually speak to God. Na verdade, é daqui que nós falamos com Deus. Is in your frontal lobe. Por meio do lobo frontal. And he says when you sit down and you start watching a lot of television, diz que quando você se senta e fica ali assistindo bastante televisão, the blood flow to your frontal lobe begins to slow down. O fluxo sanguíneo até o lobo frontal começa a diminuir. And it causes all kinds of problems. Isso vai causando muitos problemas. When you have no blood flow to the frontal lobe, quando não há fluxo sanguíneo aqui no lobo frontal, it causes depression, isso causa depressão, anxiety, ansiedade, and a whole bunch of other behavior-related problems. E muitos outros problemas relacionados a comportamento. Here's another thing that's actually happening as well. Outra coisa que também acontece. You have a left brain and a right brain. Temos a parte esquerda e a direita do cérebro. You think about information on your left side of your brain. É do lado esquerdo que nós pensamos, que nós refletimos sobre as informações. So as we're talking to you right now, agora que a gente está falando aqui com vocês, your brain is making decisions about what we're saying. O seu cérebro está tomando decisões sobre o que nós estamos falando. It's putting it in little boxes and folders and remembering things. Está colocando as informações em pequenas caixinhas, em pastas e lembrando-se de coisas. The right side of your brain, o lado direito do cérebro, por sua vez, is in charge of your daydreaming. Está a cargo dos momentos onde a gente fica sonhando acordado. It's your emotions and your creativity. São nossas emoções, a criatividade. So what they have found is when you sit down and you watch television. O que eles descobriram é que quando alguém está sentado vendo televisão, in only 29 seconds, em apenas 29 segundos, your brain flips from the left side of your brain to the right side of your brain. O seu cérebro parte do lado esquerdo para o lado direito. And you stop thinking about the information that's coming into your mind. E você para de pensar nas informações que estão entrando na sua mente. Because too much information is coming in at one time. Porque são muitas informações vindo de uma só vez. So that's your brain's way of compensating for that much information. Então é a maneira que o cérebro tem de compensar por tanta informação que entra. I asked a doctor in Boston, what happens in your brain when you watch a 3D movie? Eu perguntei a médico em Boston o que acontece com o nosso cérebro quando assistimos a filme 3D. How many of you have ever seen a 3D movie? Quantos aqui já viram filme tridimensional, 3D? Did you ever type in the internet what happens in my brain when I watch a 3D movie? Alguém já digitou no Google o que acontece com meu cérebro quando eu assisto filme 3D? So here's what happens. Isso é o que acontece. One guy said. One guy did. Praise God. Louvado seja Deus por isso. This is what the doctor says. Foi o que o médico falou. Your brain is processing all this stimuli that's coming in and does little else. O seu cérebro está processando todos esses estímulos e consegue produzir, realizar pouca atividade. Your prefrontal cortex, meaning your frontal lobe, which is involved in impulse control, future thinking and moral choices, is basically inactivated or shut off during this process. O seu córtex pré-frontal, que está envolvido no controle de impulsos, pensamento futuro e escolhas morais, está basicamente desativado nesse processo. Remember where we make our moral choices? Lembram-se de onde nós tomamos nossas decisões morais? Remember where we speak to God? Lembram de onde nós falamos com Deus? So what happens when you go into a dark room and turn off your ability to talk to God? O que acontece quando nós entramos num salão escuro e desligamos a nossa capacidade de falar com Deus? What happens is your mind opens up as wide as it can. O que acontece é que a sua mente abre de uma maneira esplendorosa. And all that information goes into your brain. E toda aquela informação começa a entrar no seu cérebro. And you don't think about it. E você não tem como pensar, como filtrar isso. When was the last time you were in a movie theater? Qual foi a última vez que você foi a cinema? And you saw something or heard something that you disagree with? E viu ou ouviu alguma coisa com a qual você discordava? Did you stand up and say, wait, stop, I don't agree with that? Por acaso você se levantou e disse, pare, pode parar, eu não concordo com isso? No. No? Because your mind cannot process that information
at that time. É porque o seu cérebro não consegue processar essa informação naquele momento. Here's also what happens inside of your brain. O que acontece dentro do seu cérebro é o seguinte também. You have these brainwave patterns which are more like gears. Nós temos esses padrões de ondas cerebrais que são como engrenagens. When you are sleeping, you are in delta brainwave pattern. Quando você está dormindo, você está num padrão de onda cerebral chamado delta. When you are in light sleep, theta, awake and relaxed, alpha, and awake and excited, beta. Quando você está num sono leve, o padrão é theta. Quando você está desperto, mais relaxado, é alpha. Quando você está desperto, mais animado, é beta. When you are thinking about information, you are in beta brainwave pattern. Quando você está pensando nas informações, refletindo sobre elas, você está num padrão cerebral chamado beta. When you are zoning out and just dreaming about tomorrow, you are in alpha brainwave pattern. Quando você está por aí olhando, pensando na vida, pensando no dia de amanhã, você está em alpha. In 30 seconds, em 30 segundos of watching television, de assistir programas de televisão, your brain goes into alpha brainwave pattern and stays there. O seu cérebro entra no estado alpha. E permanece ali. It's not a bad brainwave pattern to be in. Não é necessariamente um padrão de onda cerebral ruim. God made us to have all these gears in our brain. Deus nos fez assim para ter todas essas engrenagens em nosso cérebro. But when you put your mind in alpha brainwave pattern, mas quando você coloca sua mente num padrão de onda cerebral alpha, you stop thinking about the information that comes into your brain. Você para de pensar nas informações que estão entrando no cérebro. How many of you have heard of Nicki Minaj and Lil Wayne? Quantos aqui já ouviram falar de Nicki Minaj e Lil Wayne? They are a couple of rappers in the United States. Eles são cantores de rap nos Estados Unidos. And here it says they won the Teacher of the Year award. E aqui diz que eles ganharam o prêmio de professores do ano. How many of you knew that they were even teachers? Quantos aqui sabiam que eles eram professores? Anyone? Ninguém? Here's what the article says. O artigo diz o seguinte. The reason that they won Teacher of the Year award is they are more influential than teachers are to the children. O motivo pelo qual eles ganharam o prêmio de professores do ano é porque eles são mais influentes do que os professores. There are many Hollywood celebrities. Há muitas celebridades de Hollywood. That know how influential they are. Que sabem como elas são influentes. Here, Taylor Swift says this in an article. Temos isto aqui num artigo. That her music tells kids how they're going to live their lives, how they should feel, and what's acceptable to feel. Que a música de Taylor Swift diz que como as pessoas devem viver sua vida, como elas devem se sentir e como é aceitável para se sentir. The television celebrities have a major influence over our lives. As celebridades da televisão têm uma influência muito grande em nossa vida. There's many articles on the internet. Há muitos artigos na internet about celebrity worship. Is it good for your health? Sobre adoração de celebridade. Será que isso é bom para a sua saúde? And what this article here says, e o que esse artigo aqui estava dizendo é o seguinte. Is that when you have a celebrity crush, it's actually healthy. É que quando você tem um desejo por adoração de celebridade, isso na verdade é saudável. Now here's why the article says that. O motivo pelo qual o artigo fala isso é o seguinte. Because when people find celebrities, they form bonds in their minds. And they're able to assimilate that celebrity's characteristics in themselves. Porque quando as pessoas encontram celebridades, elas conseguem formar laços em sua mente e podem assimilar as características da celebridade em si mesmas. Now I think this study is 100% true. Na verdade, eu acho que esse estudo tem 100% de acuracidade. Because think about it. Porque pensem só nisso. If you focus on a celebrity enough times, you take on their characteristics on yourself. Porque se você se concentra bastante tempo nas celebridades, você assume as características dessa celebridade para si. Let me put it this way. Deixa eu colocar em outras palavras. If you focus on Jesus Christ, se nós contemplarmos a Cristo, whose character do you take on? O caráter de quem nós vamos assumir? Does that make sense? Não faz sentido isso? The more you focus on the world, quanto mais nós nos concentrarmos no mundo, the more you become like the world. Mais nós nos tornamos parecido com ele. The more you focus on Jesus, quanto mais nos concentramos em Cristo, the more you become like Jesus. Mais você se torna como Jesus. The television has a major impact over our lives. A televisão tem grande impacto sobre nossa vida. This article says that the very need to follow a celebrity is programmed into our DNA. Aquele artigo diz que a necessidade de seguir uma celebridade é algo que está programado em nosso DNA. This is 100% true. E isso é 100% verdade. Because God created us
created us to worship him. Porque Deus nos criou para adorá-lo. And him only. Mas adorá-lo a ele somente. And what the devil has done is got us to worship anything else. E o que o diabo está fazendo é fazer com que nós adoremos a qualquer outra coisa, exceto a Deus. The actor of the movie called Anchorman. O ator do filme chamado Anchorman. Was in a car commercial selling an American car. Estava num programa de automóveis vendendo carros. And this car was having problems being sold. E esse carro estava com problema de vendas. So when they put a celebrity to it, então quando eles colocaram uma celebridade ao lado do carro, they increased the sales by 54%. Eles aumentaram as vendas em 54%. Just because they put a celebrity on it. Só porque colocaram uma celebridade ao lado. So I started thinking about this. Então eu comecei a pensar nisso. Remember I asked you the question, do you think that the movies and television affect us? Lembra que eu perguntei, vocês acham que os filmes e a televisão nos afeta? I want you to think about the television commercial industry. Eu queria que vocês pensassem na indústria de comerciais, publicitária de televisão. Do you think they would spend millions of dollars making commercials if it didn't matter? Será que eles iriam gastar milhões de dólares em comerciais se isso realmente não fosse importante para eles? They know if they show you a commercial enough times, you will go out and buy their product. Eles sabem que se eles mostrarem um comercial para vocês bastante tempo, vocês vão sair lá e comprar o produto deles. So we asked a couple marketers. Então, how does this work? Então nós perguntamos a alguns marqueteiros como que essas coisas funcionam. Is about creating emotional responses. And I mean that's the whole idea of art, right? It's why you go to a museum, it's why art influences inspires us. And applying that to marketing is something we've always thought, you know, very heavily about. It's about bringing design, bringing emotion and creativity and passion. So he says the best way to sell something to somebody. Ele diz que a melhor maneira para vender alguma coisa a alguém is to appeal to their emotions. É apelando às suas emoções. And here's another marketer talking about this exact same thing. Outro marqueteiro falando sobre a mesma coisa. Wait, who in this room has ever bought something they didn't really need? Yeah? Okay, some people have got two hands up. So you're standing in front of it, you're going, I don't need it, can't afford it, it's not practical, and you walk out with it. Why? Because of the emotion it makes you feel to buy it. So what he's basically saying is the reason that you walk out of a store with something that you can't afford, that you didn't go in there to buy, is because of how the emotion it makes you feel when you walk out of the store. O que ele está dizendo é que o motivo pelo qual nós saímos de uma loja com alguma coisa que nós não precisamos, nós não queremos comprar, é por causa da emoção que nos faz ter aquele produto, in o apelo fact, emocional que o produto tem sobre nós. How many of you have heard of subliminal advertising? Quantos aqui já ouviram falar de publicidade subliminar? Putting things in the background. Colocando coisas como pano de fundo. This is a subliminal picture. Aqui tem um quadro subliminar. That is actually using sexuality to sell something. Que na verdade está usando a sexualidade para vender alguma coisa. How many people see it? Quantos conseguem ver? How many people don't see it? Quantos não conseguem ver? Look in between the birds and the bees. Olha entre o passarinho e a abelha. The word sex is written in the flower. A palavra sexo, sexo em inglês, está escrito entre as flores. And when I take it away, your eyes will always see it. Quando eu tiro, seus olhos agora veem, sim? Do you see it? Vem? They use this in products all the time. Eles usam isso nos produtos o tempo inteiro. This is an American candy. Isso é um confete americano, vocês conhecem? Do you see it? Vê aqui. The placement of the candy and the letters. O local do docinho e as letras. We also have a soap company. Também temos uma empresa de desodorantes. And notice how there's an S-E-X right there. E percebe que tem um S, E, X, sex. And same here. A mesma coisa no do meio. And even a picture of a girl. E temos até uma figura de uma garota ali. Why do they say sex sells? Por que eles dizem que o sexo vende? Because it's an emotion. Porque é uma emoção. So what they do is they push your emotional button. O que eles fazem? Eles começam a apertar o seu botão da emoção. And sell you a product. E vendem produto para você. The bigger emotional response they can get you in. O máximo de resposta, de reação emocional que eles conseguem extrair de você. The better they can sell you something. É o que
quando eles conseguem extrair o máximo de reação emocional, mais eles conseguem vender para você. That's why they sell a car with a beautiful girl. É por isso que sempre tem um carro sendo vendido com uma garota bonita ao lado. What does the beautiful girl have anything to do with the function of the car? O que a garota bonita tem a ver com o funcionamento de um carro? There's lots of information on the internet on this. Há muita informação na internet sobre isso. So that caused us to go and ask a couple of doctors about what's going on inside your brain when you see these commercials. Isso me fez perguntar a alguns médicos o que está acontecendo na mente das pessoas quando elas veem esses comerciais. And we have a hormone in our brains that releases a hormone called oxytocin. E nós temos um hormônio no nosso cérebro que enzima que libera um hormônio chamado ocitocina. This hormone is released when a woman has a baby. Esse hormônio é liberado quando uma mulher tem um filho. So that she will be bonded to her baby. Para que ela crie laços com esse filho. And what advertisers have done, e o que os publicitários têm feito is they've commissioned this particular doctor, é que eles comissionaram esse médico em especial, so they can release oxytocin when you watch commercials. Para que eles consigam liberar ocitocina à medida que você assiste a certos comerciais. So you will be bonded to their products. Para que você crie vínculos afetivos com os produtos dele. So this is him talking about this. Esse é o médico falando sobre isso. Facilitates trust between strangers. Because when someone trusts you, your brain releases this and it motivates you to reciprocate, to be trustworthy. So this led us into a variety of studies where we both measured and manipulated oxytocin in the human brain to figure out why we had so much trust between strangers. So since we've done that, we started looking at trust in other things, like in people you don't know, politicians, the government, advertisers. So for advertising, we asked this question, which is, why are there puppies in toilet paper commercials? Puppies don't use toilet paper. They have nothing to do with toilet paper. Unless you're really out of toilet paper, you might use the puppy. So what's going on with that? So we all know intuitively that advertisers want to grab our emotions. So what he's saying is that why is a puppy dog selling toilet paper? Ele está dizendo o seguinte, por que um cachorrinho está vendendo papel higiênico? What does the puppy dog have anything to do with toilet paper? O que um cachorrinho tem a ver com papel higiênico, afinal de contas? Nothing, but it gets your emotions going. Mas isso faz com que nossas emoções se despertem. And you go, oh, he's so cute. E a gente fez, ai, que fofinho. I want to buy that toilet paper. Eu quero comprar esse papel higiênico. Just kidding. Não, brincadeira. So we looked into this advertising industry. A gente começa a analisar essa indústria publicitária. And we came across a couple of people that were talking about them using hypnosis in the advertisements. E nos deparamos com pessoas que começam a usar hipnose em seus anúncios publicitários. So here's an example of them using hypnosis in a commercial. E aqui é um exemplo deles usando hipnose em seus comerciais. You deserve Virgin Mobile, but something in your brain is afraid to switch. It's time to retrain your brain. Retrain your brain. Retrain your brain. Retrain your brain. Virgin Mobile. All the phones you want. Get one or eight. Do you notice how they're swirling backgrounds? Perceberam que eles estão invertendo os panos de fundo? Things are really confusing. Parece que as coisas estão bem confusas no comercial, não é? And you're looking at this going, why am I even watching this? E você fica olhando para isso aí e fica, por que eu tô assistindo então esse comercial? I didn't know anything about hypnosis. Eu não sabia nada sobre hipnose. And so I went and found a hypnotherapist. Então eu fui falar com alguém que trabalha com isso, com hipnose. And asked him the questions of what happens in your brain when you go into a state of hypnosis. E perguntei para ele, o que acontece com o nosso cérebro quando a gente entra num estado de hipnose? And what he said is that the brain does not like to be confused. E o que ele me disse foi que o cérebro não gosta de estar confuso. So when you confuse the brain, então quando você confunde a mente, it goes into an altered state of mind. Ela entra num estado alterado, um estado espiritual alterado. And then you can plant things in the brain. E aí você consegue plantar sementes na mente. That's what commercials are doing. E é isso que os comerciais estão fazendo. So here's one of the hypnotherapists talking about using hypnosis in the commercials. Esse é um dos especialistas em hipnose que está falando sobre o uso de hipnose em comerciais. They'll do with hypnosis, and this is where people become susceptible to it, is they'll overwhelm you with information. So you look at a commercial, and you see all this information that comes all in at one time, and you see this goofy stuff, and you go like, what is going on there? So what you've just done now is go into a questioning part of your mind. You've got a ton of new information, and you're trying to figure out what it is. So they want to get you into an emotion. You think about the commercial. Does the commercial get you an emotion? Not really. They rely on the TV show to get you into the emotion.
the cliffhanger, they go right to break, and you go, oh, wow, I can't wait, it's going to be over. The commercial comes on, you're in state, Pavlov's dog, remember, ringing the bell, the dog salivating, and then all of a sudden they got this new information that comes in. And the information is meant in to get you into using that state that you're now in, that curiosity, that cliffhanger, that anxiety, so to speak, of what's going to happen next, and associate their product with. So here's what happens when you watch a commercial. O que acontece é o seguinte, quando você vê comercial. They confuse your mind. Eles vão confundindo a sua mente. And they get you into a altered state of mind. E eles fazem você entrar num estado alterado de mente. But you see, it's the television shows that put you in a heightened state of emotion. Há até programas de televisão que colocam você num estado de emocional elevado. And the more emotion that you have, e quanto mais emoções você tem, the better they can sell you their product. Melhor eles conseguem vender os seus produtos. So why am I telling you this? Por que eu estou falando isso para vocês? Why does it matter what the advertising industry and commercials are doing? Por que é importante o que a indústria de publicitária está fazendo? Because I want you to think about this. Porque eu quero que vocês pensem nisso. What are movies doing to you? O que os filmes estão fazendo conosco? They're putting you in a heightened state of emotion. Eles nos colocam num estado elevado, um estado emocional elevado. Instead of selling you a product, só que em vez de nos vender produto, are they selling you an idea? Eles estão vendendo uma ideia. Are those words put together in a way that are fighting against your Bible or against God? Essas as palavras que eles colocam estão são colocadas de tal maneira que combatem contra Deus e contra a sua Bíblia. There's a thing called neuro-linguistic programming. Há uma coisa chamada programação neurolinguística. This is changing somebody's mind just using words. Isso é alterar a mente de alguém simplesmente por meio de palavras. So here what this guy right here is doing, o que essa pessoa aqui do lado esquerdo de você, meu, tá fazendo? He asked this guy to write down if you could have anything you wanted for your birthday, what would it be? Ele pediu a outra pessoa para que escrevesse num papel qualquer coisa que ele desejasse para como presente de aniversário. He wrote it on a piece of paper and put it in his pocket. Ele escreveu num pedacinho de papel e colocou dentro do bolso. And then he just was talking to the man. E ele começou a falar agora com o homem. And he is accentuating certain words. E ele está enfatizando certas palavras. And he's able to change his mind. E por meio disso ele vai conseguir mudar a decisão do rapaz. Very nice to meet you and thank you for coming on the show. Let me explain to you how I buy gifts or presents for people, all right? And this is the best way to handle, bar none, the problem of, you know, what to settle for when you're going to buy gifts for somebody that's a little bit difficult to buy for, all right? Now, what I do is rather than recycle the same sort of too tired bottles of wine or box of chocolates, which are no fun to receive, I go out and I buy anything, and then I make that person fall in love with it, all right, by creating a strong feeling of desire for that object. Does that make sense? Yes. Yeah, and it absolutely works. They get all sort of pumped up, you know, they get that feeling of that positivity you were describing, they beam excitement for it, and you know, it's a win-win thing because they get a present that they love and, you know, I get rid of some stuff out the back of my kitchen cupboard or whatever. What I want you to really understand about this is that that feeling is so strong, can be so extreme, that it can replace the memory of what they actually wanted. So even though 2 days before they may have said, I want X, whatever that is, you know, like a really nice car, like a BM or an Xbox or something like that, something they really wanted, suddenly now they think they always wanted what I got them. Does that make sense? Yeah. Excellent, cool. Good, so you can have anything you like. What's your dream present? The BMX bike. So after all that, he asked him, what do you want? And he said, I want a BMX bike. Depois de toda a conversa que ele teve, ele perguntou, o que é que você quer de presente de aniversário? E ele disse, eu quero uma bicicleta BMX. And then when he asked him to pull the piece of paper out of his pocket, então quando pediu para ele tirar um pedaço de papel do bolso dele, if I can suss this out, if there's some kind of thing going on that you know, I can work out logically, I'm going to play along and but I'm stunned. That's definitely my right, and that's my J. And I've got no need for a leather jacket, and I don't know what's going on. So what he wrote down on the piece of paper, it said, "I want a leather jacket." O que ele escreveu no pedacinho de papel foi, "Eu quero uma jaqueta de couro." So just using words, somente pelo uso de palavras, he was able to change the man's mind of what he wrote in his pocket. Ele conseguiu alterar a decisão daquele homem do que ele havia escrito no papel. And he's really confused. E ele agora ficou confuso.
So let me ask you this. What is a movie made of? Um filme é composto de quê? A bunch of words. De um monte de palavras. What is the music in the movie? E a música no filme? It raises the emotions. Ela eleva as nossas emoções. So could Hollywood change our minds about something that we believe and that we've believed our whole life? Será que Hollywood podia alterar nossas decisões daquilo que a gente crê, que tem crido toda a nossa vida? Simply by using creative words. Simplesmente por meio do uso de palavras criativas? This man went to the theater. Esse homem foi ao cinema. And he said, I want to write or want to put a subliminal message on the movie screen. Ele disse, eu quero colocar uma mensagem subliminar na tela do cinema. That says when you watch this movie, you will forget the movie when you walk out of the theater. E essa mensagem vai dizer o seguinte, você vai esquecer desse filme ao sair do cinema. And so this is him doing that. Então ele tá fazendo isso agora. Can I have a look at where it says forget the film over the girl with the rose in her hair? I think that's a frame too long. Can we get that down to one frame? Let's see how that works. This is the Genesis Cinema in East London, which kindly agreed to include our ad amongst the trailers for a screening of Ocean's 12, a carefully chosen film which, if the ad works, the audience will not be able to remember. Not a bad thing. For legal reasons, patrons were told that some filming would happen, but our cameras were hidden in dark corners and people had no idea of the experiment. So all of a sudden, they play the movie. Então, de repente, eles colocaram o filme em ação. And then they went outside with their cameras and interviewed people as they came out of the theater. Então eles saíram agora com as câmeras e começaram a entrevistar as pessoas saindo do filme, do cinema. And all they said was, tell me about the movie that you just watched. E a pergunta que eles faziam é, me conte um pouco sobre o filme que você acabou de ver. And they couldn't remember the movie. E eles não conseguiam se lembrar de nada do filme. Our cinema audience has now watched the film after absorbing my special ad. We stopped them on their way out to see what they could remember. Why don't you tell me about the film you just saw? It's a bit weird. So how often do you go to film? I don't get much, about once a month. Is there a particular genre you like or don't like? I like foreign movies. But yeah, this one you... And I don't remember anything about a movie. It's about a heist that goes wrong. And then it comes together because the guy's got a contact with his mother. If I try to picture the actual scene, I see like a sieve. It's going to sound even worse, like just a sieve. So many people couldn't even remember the movie that they just walked out only because he put you're going to forget the movie on the screen. Muita gente não conseguiu se lembrar de nada do filme que tinham acabado de assistir somente porque eles colocaram uma frase subliminar, você vai se esquecer do filme ao sair do cinema. So what if they're putting things in the background of the movies you're watching? E se eles estiverem colocando coisas como pano de fundo nos filmes que nós estamos assistindo? Like Batman. Como Batman? Superman. Superman? Cartoons. Desenhos animados? What if they're putting things in the background that are spiritually changing your mind? E se eles estiverem colocando coisas como pano de fundo que estão mudando a nossa mente de maneira espiritual? To prove to you that this is a very real thing that happens. Para provar para vocês que essa coisa de fato acontece. I went to with neurocinema technology. Actually, filmmakers can now look inside your before mind. Before I get to that. Before I get to that. I want to explain a little bit more about what's going on in the mind. Antes disso, eu queria explicar um pouquinho mais sobre o que acontece com a nossa mente. They are doing scientific testing on our brains before we watch movies. Eles estão fazendo testes científicos em nosso cérebro antes de assistirmos aos filmes. There's a medical machine called an fMRI machine. It's a big magnet. You see it in hospitals. Existe uma máquina da medicina como se fosse um grande scanner de tomografia. And they look at what's going on inside the brain. E eles analisam o que acontece todo o movimento cerebral. They're putting people in these fMRI machines and then making them watch movies. Eles estão colocando as pessoas dentro dessas máquinas e dentro das máquinas as pessoas estão assistindo os filmes. And testing what's going on in their brain. E eles vão testando, vão comprovando o que é que está acontecendo com o cérebro deles. So here's a director talking about that. Aqui tem um diretor falando sobre isso. With neurocinema technology, filmmakers can now look inside your mind to make better movies. I'm Peter Katz. I'm a film producer.
Studios rely on people to accurately fill out questionnaires after a test screening. The problem is, it's difficult to remember specific details of a film and what you felt about each scene. We will scan the brain of our test subject, Bridget. She's going to watch my horror film, Popsicle, inside a fMRI machine to measure her fear. Bridget will watch two scenes in a Siemens 3T MRI. The data from the scan will be converted into a real-time view of Bridget's amygdala and other regions of her brain to be analyzed by the team. Okay, we're gonna get started, Bridget. So what they're doing is they're testing what emotional response you're having to those movies. O que eles estão fazendo é que eles estão testando as reações emocionais que vocês têm ao assistir a esses filmes. Because they want to make the movie give you the maximum emotional response. Porque eles querem que os filmes deem a vocês o máximo de reação emocional. And there's lots of websites that are talking about this type of technology. Há muitos sites que falam sobre esse tipo de tecnologia. Here's a real-time view of somebody's brain watching a movie trailer. Aqui é uma vista de um cérebro de alguém assistindo a um trailer de um filme. So look at the frontal lobe. This is a real-time view. Aqui, veja o lobo frontal. Aqui é visão em tempo real à medida que o trailer está passando. And remember what I said in 30 seconds. Lembra que eu falei que em 30 segundos your frontal lobe shuts off. O seu lobo frontal se desliga. So look at, we're about 20 seconds. Estamos em 20 segundos mais ou menos. 25 seconds. 25. Getting to 30 seconds. Chegando a 30. And all of a sudden you start to see the frontal lobe shut off. E praticamente o lobo frontal se desliga. There's lots of scientific research about this. Há muita pesquisa científica que comprova isso. So even in 30 seconds, em 30 segundos apenas, you stop being able to make a decision about what you just watched. Você para de ter a capacidade de tomar decisões sobre o que você está vendo. Another thing that they're doing, outra coisa que eles estão fazendo, is they're tracking what you're looking at on the screen. É que eles estão acompanhando onde o seu olhar está na tela. So what they do is they play a movie trailer like this. Então eles colocam um trailer como este. And they test what you're looking at. E eles vão testando aonde vai a direção do seu olhar. So they can know what to put in the frame. Então eles sabem o que colocar em cada quadro. This hypnotherapist, esse especialista em hipnose, says that they use these kind of tricks in movies all the time. Diz que eles usam esses tipos de truques o tempo todo nos filmes. And he talks about a lot of different movies that they tell the story in the same format that they would put someone into the state of hypnosis. E ele fala que eles contam a história de um filme de tal maneira a ponto de colocar as pessoas num estado de hipnose. And that it all centers around your emotions. E tudo está ali circunda ao redor das nossas emoções. I'm going to skip over a couple of these just for the sake of time. Eu vou avançar um pouquinho simplesmente por questões de tempo. The movie Inception. Esse filme aqui, Inception, was one of the movies that he talked about. They told it in a hypnotic form. Foi um dos filmes que ele falou que foram feitos de maneira hipnótica, para causar hipnose. And he said when you are in your deepest state of hypnosis in this movie. E diz que quando você está no seu estado mais profundo de hipnose nesse filme. It was a scene between a guy and his father. Foi numa cena entre um rapaz e o seu pai. Because the whole movie is about a thief. Porque o filme inteiro tem a ver com um ladrão. Coming into this man's mind, que entra na mente desse homem, and trying to change his ideas about his father, e tenta transformar as suas ideias com relação ao seu pai. Can I tell you something spiritual about our father? Será que dá para contar alguma coisa? Eu queria contar uma coisa espiritual sobre o nosso pai. We have a thief that's trying to get into our mind. Nós também temos um ladrão que quer entrar em nossa mente. And trying to change our views of our father. E tentar mudar o nosso ponto de vista com relação ao nosso pai. In fact, there's a whole religion that tries to do this. Na verdade, tem toda uma religião que tenta fazer isso. It's called Gnosticism. Que se chama gnosticismo. The knowledge
religion. A religião do saber, do conhecimento. So I typed in the internet, Gnosticism and the name Inception. Então eu digitei na internet gnosticismo e o nome do filme Inception. And movie title after website came up that said this movie is preaching Gnosticism. Então vários sites um depois do outro que diziam este filme está pregando o gnosticismo. There's many websites that talk about this. Há muitos sites que falam sobre isso. So here's the clip that I wanted to show you. Eu vou mostrar para vocês esse clipe. How many have heard of this movie? Quantos já ouviram falar desse filme? A few of you? Alguns de vocês? Those of you that have seen this movie, can you think about in this movie where they speak about God? Aqueles aqui que viram esse filme, onde no filme me digam falam sobre Deus? Raise your hand if you know. Levante a mão se você se lembra da cena. Alguma cena que fala sobre Deus nesse filme? No one, right? Ninguém. I asked that question when I spoke at a Seventh-day Adventist school. Eu preguei certa vez numa escola adventista e fiz essa mesma pergunta. A quick question. I have seen this movie probably 20 times, maybe more. This was one of my favorite films. How many people in this room have seen this movie? Look at how many hands just went up. Can somebody tell me in this movie where they speak about God? You got one person. What scene? One person. All of you people raised your hand, and only one person told me when they talk about God. So even in a room full of a whole bunch of Seventh-day Adventist Christians, mesmo num salão cheio de cristãos adventistas do sétimo dia, people who have read their Bibles, pessoas que leem suas Bíblias, no one could remember where they talk about God. Praticamente ninguém conseguia se lembrar onde se falava sobre Deus nesse filme. And here's what they said about God. E olha o que eles disseram sobre Deus no filme. Our fathers were models for God. If our fathers failed, what does that tell you about God? No, I don't. Listen to me. You have to consider the possibility that God does not like you. He never wanted you. In all probability, he hates you. This is not the worst thing that can happen. It is. We don't need him. He said, you have to consider the possibility that God does not like you. Ele disse, você precisa considerar a possibilidade de que Deus não gosta de você. In all probability, he hates you. Na melhor das hipóteses, ele odeia você. But we don't need him. Nós não precisamos dele. Let me ask you a question. Pergunta. If I said something terrible about your mother, se eu dissesse algo tão terrível assim sobre a sua mãe, would you remember it? Você se lembraria ou não? That's about our God. E eles estão falando do nosso Deus. Does God hate us? Será que Deus nos odeia? In a church school like that, room full of Adventists. Numa escola como aquela cheia de adventistas. Nobody could remember that? Ninguém conseguiu se lembrar disso. That is the power that this movie industry has on our minds. Esse é o poder que a indústria cinematográfica tem sobre nossa mente. As you come to these presentations, à medida que vocês vierem às próximas palestras, we're going to talk about some movies like the Lego Movie. Vamos falar sobre alguns filmes como o filme do Lego, Superman, Batman. Many of these movies that many people have seen. Muitos desses filmes que muitos de vocês já viram. That are trying to change your views of God. Que estão tentando alterar o ponto de vista que você tem com relação a Deus. And most people cannot remember what they saw. Muitos de vocês nem conseguem se lembrar o que viram. Because of how our mind works when we watch TV. Pelo fato de como a nossa mente funciona quando nós assistimos televisão. Just for the sake of time, I'm going to skip a couple of these. Vou avançar um pouquinho mais aqui. Ephesians 5. Efésios capítulo 5. Verse 16. Versículo 16. Says, redeem the time because the days are evil. Redimindo o tempo porque os dias são maus. All we have on this planet is time. Tudo que nós temos nesse planeta aqui é tempo. And only a limited amount of time. E somente uma quantia limitada dele. When you get to heaven, quando vocês chegarem no céu, one of the things that you probably will not say, uma das coisas que provavelmente ninguém vai dizer, is, man, I wish I watched more movies. É, poxa, eu queria ter assistido muito mais filmes. I wish I spent more hours watching television. Eu queria ter gastado mais horas vendo televisão.
The one thing that you're probably going to say, uma coisa que provavelmente você vai dizer é, why didn't I spend more time reading my Bible? Por que que eu não passei mais tempo lendo minha Bíblia? Why didn't I spend more time with my friends? Por que que eu não passei mais tempo com meus amigos? Why didn't I witness to that guy over there? Por que que eu não testemunhei para aquele sujeito ali? Think about that. Pensem nisso. How much time do you spend watching movies or television? Quanto tempo vocês gastam vendo televisão e assistindo a filmes? How easy is it to watch a 2-hour movie? É ou não é fácil assistir um filme de 2 horas? How easy is it to spend 2 hours reading your Bible? Agora diga-me se é fácil passar 2 horas lendo a Bíblia. Do you see where I'm going? Vocês estão vendo onde eu quero chegar? It's difficult. É difícil. But I believe that this is where you learn. Mas eu creio que é aqui que nós aprendemos. How to have the mind of Christ. A como ter a mente de Cristo. Not from watching the movies. Não assistindo a filmes. Ellen White says this. Ellen White diz o seguinte. In Our High Calling. No livro, nessa meditação matinal que ela escreveu. If we would at last share in the reward of the righteous, we must wisely improve the time of our probation. Moments are more precious than gold. Se nós tivermos que compartilhar a recompensa dos justos, devemos sabiamente melhorar o tempo em nosso tempo de graça. Os momentos são mais preciosos que ouro. Romanos 13, 12 says the night is far spent. Diz, a noite é passada. The day is at hand. E o dia é chegado. Let us therefore cast off the works of darkness. Rejeitemos pois as obras das trevas. And put on the armor of light. E vistamo-nos das armas da luz. Do you know what the armor is? Vocês conhecem a armadura de Deus? It's the helmet of salvation, right? É o capacete da salvação. Who is your salvation? Quem é a sua salvação? Jesus. Jesus. The belt of truth. É o cinto da verdade. Who is the ultimate definition of truth? Quem é a verdade suprema? That's Jesus. É o próprio Jesus. The shoes of peace. Os calçados da paz, do evangelho da paz. Who is peace? Quem é a paz? That's Jesus. É o próprio Jesus. It's about putting on Jesus's character. Na verdade, tudo isso tem a ver com revestir-se do caráter de Cristo. As you come out for this presentation this weekend, à medida que vocês venham às apresentações desta semana, I pray, eu oro that you take a serious look que vocês analisem seriamente at what kind of things you want to let into your mind, as coisas que vocês querem deixar entrar na sua mente. And I hope and pray, e eu espero e eu oro that you will want to put your eyes, que vocês queiram colocar os seus olhos, a sua atenção, more on Jesus Christ, mais em Jesus Cristo, than you do the world, do que vocês fazem colocando no mundo.